Bem-vindos ao canal Pet Feliz. Hoje eu vou contar para vocês a história de mais um resgate. Acompanhe. Pois é, esse cachorrinho, ele estava deitado em frente ao necrotério e esperando alguém sair de lá de dentro. Isso há uns 3, 4 dias atrás. E a gente tentou resgatar e ele não permitiu. Tudo bem, a gente vem embora. Quando foi hoje que a gente saiu para dar uma voltinha de nada? Adivinha quem tava lá, mancando, magrinho? Ele, pois é. Só que a gente vai viajar daqui 3 dias. E eu não tenho onde deixar ele. Eu vou precisar urgente de um lar temporário. É o seguinte, eu comecei a fazer carinho nele. Ele é um cão extremamente dócil. Ele abriu a barriguinha pra mim. Ele tem uma coleirinha. Ele tinha casa, ele tinha um dono, ele tá sujo, tá magro, mas dá a impressão de que ele realmente estava esperando alguém sair do necrotério. Só que essa pessoa não saiu do necrotério. Quando eu vi ele, meus olhos encheram de lágrima. A gente tentou resgatar, mas ele não deixou. Ele realmente estava esperando alguém. Hoje ele só deixou porque ele já percebeu que esse alguém não vai voltar. Então ele acabou permitindo o resgate. Comecei a fazer carinho nele, ele abriu a barriguinha, ele deitou, pôs a cabecinha. Ele é do tipo que pede carinho, põe a cabecinha no teu colo. Claro que ele acabou de chegar, então tá tudo muito novo pra ele. Ele é um cão jovem, que eu tô vendo a dentição dele. Ele é um cão jovem. Ele tá na rua, passando sei lá eu o que, no mínimo 3 dias, que foi o tempo que a gente viu ele. Inseguro, lógico, né? Perdeu a casa dele, perdeu o dono, sei lá a história dele, mas a gente resgatou ele nesse minuto. É, papá? Ele tá com fome, mas ele tá ainda na escuridão. Ah, lógico, eu sei. Ah, fome tá aí. A hora que ele se soltar, ele come. É lógico. Eu sei que eu vi. Tá no lixo, gente. Eu tô comendo lixo há dias. E aí, assim, às vezes é difícil para eles confiarem logo. Embora ele já tenha aberto a barriguinha para mim no primeiro instante, é meio difícil para eles. É uma nova vida, né? Ups! Ups! Não. Lógico que sabe. Aí vai pegar e vai comer, com as patinhas ainda. Ai, que lindo, tadinho. Gente, por favor, vamos mudar o destino desse cachorro? Claro que a gente vai divulgar muito pra ver se ele não se perdeu. Mas, de fato, ele parecia estar esperando alguém no necrotério. E se for o que eu tô pensando, esse alguém não vai voltar nunca. E aí eu vou precisar de um novo lar. Seja como for, vamos divulgar, gente? Por favor, vamos divulgar, vamos fazer a diferença na vida desse bichinho? Vamos? Eu juro que eu tentei não ver, juro que eu tentei não olhar, mas fica difícil, né? Porque as coisas acontecem, eu não fui atrás dele. Ele que veio ao nosso encontro, dias depois. Então vamos lá. Agora que ele tá se soltando um pouco mais, ele tá começando a comer.
Mas também a gente deu ração seca misturada com sachêzinho, que é para ser mais palatável e ele comer mais, porque agora o que a gente quer é que ele coma bastante mesmo. Devorou um pratinho, mas vamos pôr mais. Vamos pôr mais papá. E ainda dá papapá, patentão. Muito papá ainda. Né, lindão? Agora com raçãozinha úmida, vai que vai, né, lindão? Agora vamos pra cá. De ver os bichinhos. Tanto medo, tanta insegurança, né? O que, que ele pensa, né? Que a gente pegou ele pra fazer o quê, né? Com essa carinha, meu Deus. Não faz essa carinha, por favor. Não faz carinha de dó. Quer que você vá lá sozinho, sem descarregar? Só pra você ficar em paz lá. Bichinho, bocinho. Não gosta de pegar na mão? Cada um gosta de umas coisas. Quer dizer, é outro sabor, né? Quer dizer, tudo legal. Nunca comi pra saber o que é de carne. Seria muito dó. Vai, bebê. Pode ir. Tudo rola aqui nesse pedaço. Ai, só a gente pra rir numa situação dessa. Ai, tadinho, que dó. Ele já tá se sentindo mais aliviado. É tão pouco que a gente deu e ele já tá na hora, pondo o cadastro de novo, do tênis novinho. Vai, querida. Pode ir. Vem. Vamos lá, que eu vou com você. Vem. Fome, né? Muita fome. Que papá gostoso, gente. Eu precisava disso. Nosso querido Batatinha foi adotado. A Jane, que deu para o Batatinha um lar digno e feliz. Até hoje são companheiros e vivem felizes juntos. O Batatinha agora se chama Dick. Obrigado a todos que abrem suas casas e os seus corações para ajudar nossos amigos de quatro patas. Obrigado por assistir aos nossos vídeos e às nossas histórias até o final. Obrigado por se importar pelos animais de rua. Obrigado por apoiar a causa animal. Obrigado e até o próximo vídeo.